Fala galera, beleza? Como é que vocês estão? Tudo certo? Para quem ainda não me conhece, eu me chamo Ismael Macedo e sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. Galera, hoje vamos trocar uma ideia aí sobre essa belezura aqui, ó, GM Caravan, do meu amigo aqui, Leonardo. Léo, dá um salve pra galera aí. E aí, galera? Qual que é o ano desse seu carro aí? 76, galera. Eu pensei que era 70, essa média mesmo, 77. Galera, carrinho do Léo aí, muito show de bola, muito bem montado. O Leonardo é um grande amigo aí que o meio dos carros antigos me deu, né, Léo? Graças a Deus, essa galera que a gente tem aqui hoje é uma galera muito sangue bom, né? Todo mundo, assim, é muita gente boa. E isso é graças ao carro antigo, né? Quando a gente compra um carro desse, a gente acaba que conhece outras pessoas. E graças a Deus, a gente só conhece pessoas boas, né, Léo? O nosso meio é um meio, assim, bem legal mesmo. E eu só tenho a agradecer a Deus e agradecer aos meus amigos aí por isso. Então, o vídeo de hoje será sobre essa belezura aqui, beleza? Vou chamar o Léo aqui mais para perto para a gente poder... para ele falar os detalhes aí sobre o carro, a gente trocar uma ideia legal aí sobre o carro. Léo, é GM Caravan 77, né? Turbona. 76. 76, turbo, né? Caravan 76, 10 Copacabana. Era 4 cilindros, comprei ela toda original, 100% original. Foi praticamente de 3 donos. Show de bola. E tá, quanto tempo já, Léo, você tá com esse carro? Em setembro agora completa 6 anos que eu tô com o carro. Caraca, 6 anos já, né? Eu lembro que foi buscar com o Sérgio, né? Você foi buscar onde? Minas? Exatamente, São Paulo. São Paulo, né? Caraca, eu lembro, vocês foram. Você chamou o Sérgio pra ir, o Sérgio tava desanimado. Chamei o amigo Sérgio Sapão, ele não sai de casa pra nada. Não tem como. Aí ele ficou curioso, você quer fazer o que em São Paulo? Falei, ia buscar uma caravana. Ele passa aqui em casa que eu já tô pronto. Será que os caras gostam de ver a felicidade do amigo? Show de bola. Léo, o que você fez num carro assim, esteticamente por fora? Vamos começar falando aqui por fora sobre o carro. Então, o que você fez esteticamente? O carro a pintura dele ainda é original. Eu mudei, ele tinha roda original com calota. Aquelas calotinhas, né? É, calotinha aqui, a famosa peitinho de moça. Chapéu chinês. Eu coloquei os pneus Hankook. E eu sempre fui fã dessas rodas Magno 500. Magno 500, né? É uma réplica, uma roda aí que não pega no offset. Ela é bem gostosa. Não, e é muito visual, mostrou o carro pro carro, né? Não, e ela é show de bola, porque ela é bonita, ela é, digamos assim, pequena, aro 14, né? Não pesa no carro e dá a combinação perfeita com os pneus Hankook, né, cara? O conjunto fica perfeito. O conjunto fica muito top, realmente. No mais, é toda original. Essa toda original. Essa aqui não tem nada a ver, porque o carro é 76, isso aqui já é os últimos modelos. Modelo de luxo. Aqui, né? Mas essa plaquetinha é bonita. Não, a plaquetinha é show de bola. Agora... Mas eu acho que a cereja do bolo, Léo, do seu carro aqui na parte externa, é esses frisos aqui que você colocou no teto. Conta um pouco pra gente aí como é que você fez pra colocar esse friso aí. Então, esse friso aqui, falando de acessório de caravan, eu acho que é um acessório mais procurado e difícil de se achar. Já tiraram muita sarro comigo, já me mandaram muita piadinha, muita pegadinha. Aí um dia eu comecei a pôr minha cara à tapa. Comecei a falar com o pessoal que vendia friso. Alguns me respondiam mal, porque tava um anúncio dizendo que era de um carro, não teria como fazer de outro. E um recebeu o desafio de fazer a mesma medida. Não ficou idêntico ao acessório da época, porque ele era 1 milímetro mais largo. Porém, ficou com o mesmo visual, o mesmo charme, tão bonito quanto o outro. Ficou show de bola. Assim, assim, não tem, eu vendo aqui, eu não consigo identificar que digamos, é uma réplica, né? Que foi feito aí. Exatamente. Sob medida, assim... Tem todas as características de ser original. E eu acho que esse frisozinho aqui, cara, externamente aqui ficou muito show de bola. E tem outra coisa aqui também, né? É o engate. Qual que é o nome do engate? Esse engate... Ele tem um nome? Qual que é o nome desse engate aqui? É o engate americano, que a gente vulgarmente chama de pica de macaco. Pica de macaco, galera. Ele é um engate 100% ereto. A função dele aqui, uns não acham tão legal, eu acho bonito. Eu acho de bola também. Esse engate, por incrível que pareça, é referência na minha infância em relação ao Opala e Caravan. Todo opaleiro, todo mundo que é das antigas tinha um engate desse no carro. Show de bola. Eu achei um no Paraná, só um pedaço. E um amigo, Braulio e seu pai, Mano. Brolos. O Braulos resolveu fazer
a fêmea, né, que recebe o engate, e me entregaram ele desse jeito que tá aí, cromado, lindo e maravilhoso. Show de bola. Léo, eu me recordo de ter conversado uma vez contigo a respeito desse seu carro aqui, e você me falou que havia uma história de infância, né, que parece que exatamente. Alguém chegou pra, com minhas, suas irmãs, minhas, né, em um carro desse com irmãs, essa cor, né? Minhas irmãs em 84, quando elas nasceram, o pai delas chegou com a caravana idêntica a essa, do hospital. Eram gêmeas, né? Quando elas desceram, eu não prestei nem muita atenção nos bebês, até porque eu era criancinha também. Mas o carro eu fiquei encantado. Aí, meu padrasto, o pai das gêmeas, voltou e falou, você gostou, né, garoto? Pois é. Isso é um carro para quem deseja ser homem. Uhum. Bateu no teto e falou, é carro de homem. Isso nunca saiu da minha cabeça. O carro era idêntico a esse. Era uma 6 cilindros original. Esse carro aqui não é. Um carro travesti. Virou 6. Quatro. Olha aí, galera, pra vocês verem que coisa interessante, né? Eu acho que todo mundo tem uma história com Opala, com Caravan desde criança, né? Eu tenho duas histórias bastante legais que qualquer dia eu vou contar pra vocês, mas é isso aí. Não é só por gosto não, galera, assim, existe toda uma história por trás, toda uma referência que o cara poder buscou pra poder ter um carro desse. E dando uma volta aqui em torno do carro, plaquinha preta, né, Léo? Hoje é placa treta, né? É, placa treta. A placa não é tão bonita quanto essa. Hoje esse é o carro número 5, atestado placa preta pelo Clube do Opala. É o carro número 5? Número 5, quinto carro. Na verdade, ele seria o terceiro, mas por questão de aprovação, o carro não passou na primeira vistoria, por causa de pneu. Ah, é porque você botou os pneus, faixinha, as letrinhas brancas, né? Era. Tinha que ser. Entendi. O pneu reprovou. Eu tinha, era bem original. Eu tinha justo essa dúvida, cara, se com pneu letrinha branca, aprovava. Mas não, tem que ser o pneu original mesmo. É, na verdade, o único pneu que passa, que é um acessório da época, que existia desde a década de 60, é o Cooper Cobra. O Cooper Cobra passa? Passa, porque ele é um pneu que já existia. Entendi. Esses pneus modernos, mesmo sendo retrô, ele não passa. Entendi. São marcas que não existiam na época. Entendi. Eu pensei que o Cooper Cobra era um pneu americano, de origem americana. Pois é. Mas pode ser que tenha sido, né? Não, ele tenha vindo na linha de montagem. E era o acessório que tinha à disposição na época, era o Cooper Cobra. Esses pneus não existiam, né? Ah, não. Show de bola, cara. Muito show mesmo. Galera, essa daqui é a caravanzinha do Léo. Mostrei pra vocês aqui a parte externa. Agora vamos ali pra dentro que eu vou mostrar o interior pra vocês, porque o interior desse carro também é muito show de bola, galera. O Léo fez o interior desse carro nos mínimos dos mínimos dos mínimos detalhes. Começando aqui, ó, mostrar pra vocês o forro de porta desse carro. Léo, de qual modelo que é esse forro de porta aqui? Então, esse forro de porta não sai na Caravan. Ele sai somente no Opala Commodore modelo 75. Commodore 75. Que é o modelo particularmente que eu acho mais charmoso, né? O Las Vegas, que as pessoas chamam, com teto de vinil. Então, eu peguei uma foto e reproduzi a interna do Opala 75 nesse carro aqui. Entendi. Então, banco, forro de portas eram originais, mas eu optei por transformar. Entendi. Mas, Léo, você mandou muito bem, cara, porque esses detalhezinhos aqui do banco, o desenho do banco, cara, é muito show de bola, cara. É muito perfeito e o tanto que é confortável também, né, cara? É. Esses forros de porta aqui, particularmente, eu acho ele muito mais chique do que o forro de porta original. Mesmo aquele forro de porta igual eu tenho com o jacarandá, eu acho que esse aqui ainda sobressai. Entra lá do outro lado lá pra gente contar mais alguns detalhes aqui. Aí aqui você optou por fazer o volantezinho original, né? Optei, em jacarandá? Optei por fazer mais próximo do jacarandá, porque bem claro, não é uma caravana Commodore, é uma caravana standard. Eu preguei um vinil aqui, imitando jacarandá. E essa máscara do carro também, ela é uma máscara marrom que é de um amigo meu, Rafael. Ele tinha me dado a máscara porque ele comprou uma jacarandá e eu mandei cromar em Minas Gerais o plástico. Mandou cromar o plástico aqui, galera, ó, as bordinhas aqui, ó. É. Ficaram todas cromadinhas, tá? Aí você pegou e colou aqui o... Colei o vinil. Colou o vinil de jacarandá em cima. De um modelo de jacarandá. Isso. Mas ficou perfeito, Léo. A gente vendo assim, se você não falar que você colou o vinil, a gente nem consegue perceber, cara, o tão perfeito que ficou. E o detalhezinho aqui também, galera, é o painel de instrumento ODG, né? Esse painel aqui dá um tchan legal pro carro. Isso aqui é muito show de bola. Isso aqui é o desejo de muita gente, cara, poder pegar e colocar
esse painelzinho aqui. Aí, galera, vamos lá. O carro é injetado, tá? O carro é injetado, roda com uma Fieltec FT300, né? Não, é uma 250. 250. Aqui tem o wideband. Aí o Léo optou por colocar a Fieltec aqui dentro do porta-luvas, galera, junto com o sonzinho, tá? Olha o que ficou legal, bem discretinho, tá? Quando ele fecha, fechei, Léo. Quando ele fecha, ó, a única coisa que entrega aqui que o carro é turbo é o wideband, né? A wideband entrega. Ou não. Hã? Ou não. É, aí, ó, já esconde ela já, tá vendo? Mas muito show de bola, radinho da época, tudo nos conformes, tudo como tem que ser. E funciona também. É, e funciona também. Então, assim, se você quer fazer, galera, um painelzinho do seu Opala aí, ou da sua Caravan, pra ficar bem discreto e bem top, essa é uma ideia. Você coloca o CD player e a Fieltec ali dentro do porta-luvas e fica praticamente 100% original, né? Muito show de bola, Léo. Parabéns. Vamos lá. Galera, saindo aqui do interior do carro, agora vamos falar um pouco sobre a cereja do bolo, sobre o coração dessa máquina aqui. O famoso 6 cilindros aí turbo. Um carro aí muito bem montado, muito bem projetado. E, Léo, fala pra nós os detalhes aí desse motor. Como é que você pensou em fazer o carro turbo? Como é que você teve essa ideia? Você teve a ajuda de alguém pra poder fazer isso? Então, resumindo, eu não queria fazer o carro turbo, eu queria simplesmente fazer o carro injetado. Porém, por ter amigos que respira isso, né, vive isso, meu primo falou, faz turbo, é a mesma coisa, não vai mudar nada, vai gastar a mesma coisa. Falei, só faço se eu tiver aquele coletor que a turbina fica atrás do farol. Aí ele falou, pô, entendo, compreendo, Léo, eu só vou injetar se for turbo, porque ele é o cara que injeta o carro. É. Né? Um dia ele me liga, chega aqui. Quando eu cheguei lá, tinha Fieltec FT250, tinha um coletor, tinha os bicos, claro que eu substituí, né? E tinha um coletor maravilhoso. Eu, rapaz, que coletor bonito. Ele, pois é, tudo seu, turbina. Aí ficou fácil, né, Léo? É, aí não tem fácil. Como você falar não, né? Aí passei uma fase difícil, né? Como a gente sempre passa para construir alguma coisa, né? Não é só alegria. Foi difícil chegar até aqui, o carro teve uma quebra decepcionante. E eu te contei com a ajuda de várias pessoas que eu queria até agradecer aí. Manda um salve pra galera, hein? Agradecer o Felipe da Auto Point, que é um cara que toda a parte de mangueira, de colocação, de adaptação, de torno, tudo, quem colocou foi ele. O cara que é especialista em ômega, peça de ômega e mecânico de Opala. Me ajudou muito. É, RR Motors, que são os Canela Racing lá de Formosa. Show. Os caras têm a mão de preparação. Os caras são bons, né, Léo? São bons. E o mais importante é artigo de luxo hoje em dia. É uma coisa que é exótica. São honestos. Honesto, é. É muito difícil isso. Exatamente. E não esquecendo, o Bruno também, eu tive problema com aquecimento, porque meu radiador não suportava. Era um radiador muito arcaico. Estraguei o cabeçote. Um amigo pessoal meu, Bruno, que é o Bruno Racing, Bruno Motorsport, fez o cabeçote para mim. E aí vem a cereja do bolo também, que é o tapa do Rennes. É o acerto, né? O acerto do carro é um acerto fino. É um carro que roda lisinho, como um carro original. Não dá caroçada no carro. Não dá não, cabeçada, né? Não dá cabeçada no momento. Você anda como um carro original, né? Anda como um carro original. Não tem barulho. O carro só chia a turbina HX40 quando está em alta. E é um carro para o dia a dia. Um carro muito gostoso de andar. Galera, eu também queria aproveitar a oportunidade aqui também mandar um agradecimento também pro Renesson também, que foi o cara que fez o acerto aqui do carro dele. Também é um cara que acerta os meus carros, é um cara aqui de Planaltina, tá? Então, se você é de Brasília e região e quer dar um acerto fino no seu carro aí, que tem injeção programável, tanto Pandu ou Fueltec, traga pro Renesson. Galera, eu vou colocar o contato dele aí no vídeo, para se vocês precisarem, entre em contato com ele, que o cara é bom e de confiança e tem preço justo, beleza? Então é isso, né, Léo? Sobre o motor foi isso aí. Então vamos falar sobre um pouco aqui. A turbina é um HX40? A turbina é HX40, com o eixo retrabalhado. É uma turbina artesanal, né? Assim, foi feita, não veio zero na caixa. Entendi. Mas ela gira muito rápido. É uma turbina já boa, né? Motor 6 cilindros é um carro de volume. É. Grande litragem, né? Motor grande. Grande litragem. E um carro que tá andando... Ainda liso. Sem dar lag. Tá muito gostoso. Bem arisco. Galera, o que que o Léo fez nesse carro aqui? Ele optou por fazer o escapamento até o final do carro. Ele é todo de inox, ou Léo? Não, ele começa em inox, o meio do carro é aço e o final
dos intermediários até o terminal, eu coloquei inox. Inox. Então assim, galera... Porque o desenho original também do carro, né? A saída... Entendi. Do original. Então assim, galera, o carro tá feito o escapamento total. E o que que acontece? O carro é muito silencioso. Você praticamente nem ouve barulho. Então assim... Esse carro aqui ficou montado de um jeito que você consegue usar o carro no dia a dia tranquilamente, né, Léo? Com certeza. Não é aquele carro ruim de andar, não é um carro ruim de pegar. Não, você... você não fica estressado, não fica preocupado em pegar uma estrada. Tanto é que eu já andei 1.800 quilômetros com ela depois de tudo. E é prazeroso, porque você só ouve algum barulho quando a turbina está em alto, quando você está pisando muito. Mas, caso contrário, você fecha os vidros, você não ouve nada. Inclusive, você já foi trabalhar várias vezes com esse carro, várias né, Léo? Várias vezes. Meu carro... Considerando o carro do dia a dia. É carro de dia a dia. Que eu tenho que trabalhar muito. Exatamente, tem que trabalhar muito para poder manter. E detalhe, galera, isso aqui, um motor desse daqui, é algo muito caro, tá, cara? Para fazer um projeto desse aqui, é algo que consome muita grana. Então, assim, o Léo optou por fazer essa receita aqui. É um carro que tá rodando com pouca pressão, não é, Léo? 0,6, se eu não me engano? É, um carro que rodou com 0,6, aí o meu primo, o Henderson... resolveu mexer de novo e a gente baixou para 0,4. Depois do acerto com 0,6, ela ficou indirigível para o dia a dia. É. 0,4, tá maravilhoso. 0,4. Para vocês verem, galera, não necessariamente para você montar um carro turbo você precisa encher o carro de pressão. Não, não tem nada a ver, tá? O carro bem feito, bem montado, com pouca pressão, já é o suficiente. E o detalhe aqui, Léo, é que você roda com câmbio diferencial original, não é isso? É, eu rodo com câmbio original Cleclé do 4 cilindros e um diferencial... 307, Braseixo. Famoso Brasvidro. É. Mas não quebrou ainda não. Mas já não tá quebrou. Cantando, tá em festa, as engrenagens, mas tá lá. Não, mas isso que é o legal, né, Léo? Você montou um carro top, com a pressãozinha baixa, e você consegue andar no carro e o carro não fica quebrador. Sim, não fica porque quebrador. O que desanima é isso. O cara pega o carro, monta um projeto turbo, enfia pressão no turbo, aí sai moendo o resto pra trás. Ele esquece que tem que... Que depois do motor tem um câmbio e um diferencial para poder aguentar a paulada, né? A porrada. É, um motor bom vem a outra parte, que são as engrenagens segmentares, que começam a quebrar também. Aqui é um carro para colocar a família, pegar a namorada, colocar um sobrinho, colocar um amigo atrás e ir brincando a viagem, esquecendo de alguma coisa relacionada à quebra. E dar rolê, né? A Deus, e curtir o carro. Tô feliz com o carro. Demorou, mas realmente ficou bom. E outra coisa, galera, que eu vou falar pra vocês agora aqui, que vocês vão se espantar, cara, com relação a esse carro. Léo, você foi pra Goiânia nesse carro. Fala aí o consumo que esse carro fez na estrada. Pra ir, ele fez 7,8. Quase 8 km por litro. Caraca, velho. Pra voltar, a gente veio de pé trancado, né? Pé fundo, acelerando forte. Aí a média, falando em consumo, a gente gastou em torno de... R$480 indo e voltando. Indo e voltando. E a gente andou em Goiânia. Se você fazer uma média de ida e volta, o carro deve ter feito um 6. Tranquilo. 6, tranquilamente. Ida e volta, né? Bota uma... Foi a garantia que o meu preparador, o Renan Elétrica, falou. Se você souber andar, eu te garanto que faz mais de 6. Olha aí. Realmente. Olha aí, galera, que top. Pensa você num 6 cilindrão turbo fazendo 7 km com litro. Cara, é o sonho, galera. Só pra vocês verem, viu? Um projetinho aqui, ó, real, mostrando pra vocês que é possível fazer. Léo, dá uma funcionadinha no carro lá pra gente poder mostrar pra galera aqui o carro funcionando. Vai funcionar aqui pra eu mostrar pra vocês, galera. Ó, triscou, pegou. É igual o catarro na parede. Tá de boa, Léo. Tá de boa demais, meu amigo. Virou aí, né, galera? O carro pega igual o catarro na parede, filho. Mal triscou na partida, o carro já pegou. Top demais, Léo. Parabéns, meu brother. Seu carrinho tá muito show de bola. E um detalhezinho aqui legal, Léo, que você colocou legal também, esse radiadorzão, né, da Master Cooler. Galera, radiador, se liga nesse radiador aqui da Master Cooler. Era um ventoinha dupla. Não queria mexer, mas infelizmente, né, pra gente ter segurança de uma viagem, não é um carro só pra encontro, é um carro pra passear. Eu liguei na Master Cooler e o radiador tudão do Opala é esse aí, um radiador que ele me garantiu até 800 cavalos. Caraca, pra um carro original, que não tem nada disso, né? É. Gostoso. Cada ventoinha é 280 watts.
O carro na BR, inclusive, eu vou mexer hoje, porque na BR ele não passa de 75 graus. É tão bom que se tornou um pouco um problema, né? O carro não roda quente, né? Não esquenta. É, não esquenta. Maravilhoso. Eu super indico, viu? Master Cooler radiadores. Maravilhoso. Se você tá tendo problema aí, galera, com radiador, geralmente esses radiadores de Opala, galera, originais, eles não dão muito certo com carro turbo, tá? Então o certo é você pegar, comprar um radiador de alumínio brasado, tá? Se você não tiver grana para comprar um desse da Master Cooler aqui, que ele é um pouquinho salgado o preço, né, Léo? É, mas tem uns bons também. A Toretto Drag Toretto, Race tem uns bons. Real Radiadores também tem radiador bom. Radiador bom. Então assim, galera, coloca logo um radiador de alumínio brasado, que é garantia que você não vai ter mais problema. É vida. Então, galera, resumindo, é isso aí. Este é o carrinho do Léo, a caravan dele. 76, carrinho aí muito íntegro, muito intacto, carrinho muito show de bola, tá? Espero que vocês tenham curtido, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi feito aí com muito carinho para todos vocês, beleza? Não deixe de se inscrever no canal, deixe seu like, deixe seu comentário, fideliza com nós, galera. Estamos com uma meta aí de chegar a 1000 inscritos e com seu apoio eu tenho certeza que nós vamos conseguir, beleza? Então é isso, quer dar um salve aí, galera, Léo, pra galera? Quero agradecer ao pessoal que curte esse tipo de carro, a galera race. Se você tá com um projeto, teve muita dor de cabeça, sem demagogia. Esfria a cabeça, é devagar, e para ser prazeroso no final, você tem que passar por esse caminho. Mas depois você vai ser recompensado. É isso aí, galera. Valeu. Valeu as palavras do Léo aí. Valeu. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Falou!